Recado do telespectador DDD 33 99 111 14 43. Manda sua mensagem. Eu não vou mandar, não. Eu acho uma bobagem ler mensagem de jornal. Faz não, criatura. Eu vou tomar esse controle da sua mão. Vou mandar alguém tirar a pilha dele. Faz não, manda. É a nova era do jornalismo, especialmente o Balanço Geral, que é, como diz o editorzão aqui, né, uma revista eletrônica. A sua participação, a sua interatividade faz parte, meu amigo. Para de aborrecimento. Manda aqui a sua fotinha, sua comida. Pode falar que eu sou nota 1000, pode falar que eu sou 999, tem problema não. Vamos lá, interatividade. Boa tarde, Nico. Sou o Valdemar de Teoflotone. É o Valdemar dando exemplo aí, ó. Ele mandou no 33... 99-111-1443 e falou, quer ver minha foto aparecer lá? Combinado, não sai cara lá, ó. Manda um balanço pra minha filha, Távila. Ela é sua fã. Távila, vai ganhar um abraço. Meu braço já deu uma melhoradinha, hein? É, tá dando pra subir um pouquinho mais. Um abraço pra Távila. Semana que vem vou estar ótimo, se Deus quiser. Um beijo pra Távila. Parabéns pelo trabalho. Você é um 9... que um 10 não compra. Que conversa é essa aqui que eu sou? Desvenda aquele mistério ali pra nós, Lamonier. Olha o que, que ele falou. Ele vem não sei o que, não sei o que. Parabéns pelo trabalho. Aquele pedaço lá, ó. Você é um 9 que um 10 não compra. Dizia um saudoso amigo meu quando o camarada era nota 1000. Você é um 9 que um 10 não compra. Sabe o que é isso? Eu sou o centroavante que se você vender o Messi não consegue comprar meu passe. Sabia? O Messi é 10. Qualquer um, pega qualquer um. Gabigol, Neymar, todo mundo quer 10. 10 do Democrata? Aí que você não compra mesmo. 10 de patinga. Aí, Valdemar, tamo junto, filho. Próxima! Boa tarde, Nico. Estou assistindo o melhor jornal do estado. Você é nota 1000. Vamos almoçar? Vamos. O que, que faltou? O Gabigol falou? Feijão não, Gabigol. Quer um churrasquinho, Fifi. Churrasquinho? Como chama, Felipe? Não. Hã? Não, essa salada tem um nome. O DS que sabe aí, DS. Ceviche? Ceviche? O que é, DS? Questão se vindo agora nos churrascos que a gente vai. Doutor Átila, o Átila que gosta, né? Como você vê cheio de comédia? É cheio de banana no meio, não sei o quê. Eu quero é carne. Não, não tem feijão nessa comida não, né, Domingos? Boa tarde, Nico. Sou a Lourdes do Si. Sotero Inácio Ramos, Conjunto Si. Seu programa é uma referência, ó, em homenagem às pessoas que amamos. Viu? Viu? E tá todo mundo copiando, né? Impressionante, né? Hã? É impressionante. Não tem problema copiar, não, gente. É só citar, é falar. Como faz o Balanço Geral da TV Leste? Vamos aos abraços. Já pensou? Os concorrentes fazer isso? Hoje quero mandar parabéns para o Daniel e o Caleb. Pai e filho que celebram aniversário no mesmo dia. Aí é presente, hein? Filho na... Lá em casa quase deu certo. Né? Lá em casa quase deu certo. Minha esposa, 25 de novembro. A Juliana veio 21. Eu sou 19 de outubro, a Beatriz chegou de 13. E eu querendo empurrar pra nascer dia 19, opa, não deu certo, não. Mas aqui, vamos cantar parabéns pra ele. Parabéns a você. Agora é pro outro. Parabéns a você. No mesmo dia, é uma festa só. Aí, ó, é só trocar a vela, moço. Coloca a vela, que a vela que tem a idade. Coloca a vela com a idade desse, canta. Depois troca ali, ó. O tema pode ser o mesmo. Próxima! Aí, ó, essa foto é dos Estados Unidos, tá? Lá nos Estados Unidos que usa essa roupa assim no Natal, ó, lá, ó. Aí, ó. Boa tarde, Nico. Meu nome é Keyson. Estou morando... Viu lá? Estou morando em Massachusetts, Estados Unidos da América. Nico, oi! Manda um abraço para o meu filho, Matheus Brian. Hoje ele completa 8 aninhos. Canta parabéns para ele. Ele mora onde, hein? Massachusetts. Então... O parabéns tem que ser em inglês. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tá aí, ó. Canta parabéns pra ele em inglês, rapaz. I sing. Nico, você é o melhor apresentador do mundo. The best of the world.
Você é nota mil. O Gabigol fica aí, soltando gato aí, quando fala que eu sou o melhor do mundo. Isso não me corrompe não, Gabigol. Eu sou incorruptível. Graças a Deus, eu tenho a coroa imarcessível que vem de Cristo. Um beijo pra ele, pro Matheus Braga, um beijo pro Keis. E um beijo pra todos os brazucas aí em Massachusetts. Só tem uma palavra pra vocês, viu? É. Como é que é, Lamané? Não, mandar dólar, que você é doido? Não. Não, made in dólar? Que conversa é essa? Eu só tenho uma palavra, é uma frase, né? God bless you very much. Eu sei falar isso. Deus abençoe você grandemente. The book is on the table. Come on, let's go!